Oi, pessoal! O frio tá chegando e você tá com aquela vontade de curtir uma fogueira ao lado dos amigos, tomando aquele chocolate quente, quem sabe até numa roda de viola, não é mesmo? Essa ideia é sensacional e muito fácil de fazer. Sabe aquele carrinho de mão velho? Então, nós vamos precisar dele. Precisamos preencher o fundo com areia. Em seguida, vamos empilhar as lenhas. As maiores e mais grossas vêm primeiro. Sempre uma fileira na vertical e a outra na horizontal. Assim como estamos mostrando no vídeo. Depois é só acender. E então, a nossa fogueira está pronta. É muito legal sentar em volta de uma fogueira, conversar, contar história com os amigos. E além disso, essa é uma maneira muito mais segura para o meio ambiente. Então, curta esse vídeo, deixa aí o seu comentário sobre a sua experiência e se inscreva no canal. Valeu, pessoal! Até a próxima!